estamos de volta com mais Total War Three Kingdoms, a ascensão do tigre branco, Yan Bai Huo. Bom, nós encerramos o episódio passado com o nosso porto tendo sido tomado pelos covardes aqui da aliança aqui do Sanse, né? Nós vamos acabar com eles nesse episódio aqui, provavelmente, e invadir o território do idiota do... como é que é o nome? Yuan Shu. Então vamos lá, vou passar o turno rápido, sem mais delongas, e simbora. Ah lá, Cao Cao fez paz com os aleatórios. Invasões noturnas. O quê? Os caras estão atacando a gente. Logística impedida. Ah, mano. O Cao Cao começou a prejudicar a nossa logística. É sempre assim. A gente tá se movimentando pelo território do cara. O cara meio que ferra a nossa logística. Beleza. Beleza. Bom, aqui os caras meio que vazaram, né? Aqui os caras meio que vazaram daqui. Eu tô vindo pra cá. O Liu Yao não vai defender a terra dele, cara. Isso é muito estranho. Isso é muito estranho. Bom, aqui a gente tá prejudicado, mas... vamos devagar aqui pra essa região aqui. Acabar com o... o Yuan Shu. E acho que essa é a capital dele, né? É, a capital dele. Nossa, eu vou destruir o Yuan Shu, cara. Vou tomar a capital dele, depois eu vou tomar isso aqui. Esse território. Ele vai... esse cara tá ferrado. E o Yuan Shu não vai mais dar problema, não. Não do jeito que eu espero, né? Mais comida de criminalidade. Aqui tá tudo tranquilo. Eu não preciso melhorar essa província, não. Mas aqui eu acho que eu tenho que melhorar. Aqui eu acho que é uma boa. Essa personagem aqui não consegue andar mais do que isso, cara. Olha que sacanagem. Esse cara aqui consegue andar bastante. O Sanse não consegue... eles não conseguem brigar comigo. Eu poderia vir pra cá, mas eu acho que eu vou me prejudicar, né? Vou andar normal aqui. Logística impedida. Isso me deixa muito puto. 10 turnos com menos reposição, menos espólio. Caramba, cara. Os caras são muito nojentos, cara. Lutar contra o Cao Cao e os estrategistas dele é um troço complicado. Determinação. Vou colocar um soldadinho nesse cara, vai. Essa armadura aqui é até boa. Mas essa daqui, ó. O grilo barulhento, escama de ferro. Acho que eu vou colocar essa daqui. Essa daqui parece melhor, porque ela dá mais dano de investida pra cavalaria dele, né? Talvez eu deva recrutar alguma coisa pra esse cara aqui. Uma cavalaria melhor, não tem como. Eu queria trocar os lanceiros desse maluco aqui por guarda-lanceiro, né? Mas eu só posso ter um. Um guarda-lanceiro, droga. Droga, droga, droga. Eu deveria trocar. Definitivamente deveria trocar. Mas não agora, mais pra frente. Por enquanto vamos continuar com os bandidos. Ah, aconteceu uma parada interessante aqui. Aconteceu uma parada aqui, ó. Deixa eu ver. O Liu Yao tá em guerra com alguém. Tá em guerra com quem, Liu Yao? Tá em guerra com quem, maluco? Ele tá em guerra com Sanse e Zongji, não sei o que lá, com essa aleatória aqui. Putz, essa mulher aqui no meio. Eventualmente a gente ia ter que destruir ela, né? Mas ele não tá me ajudando, né? Eu queria muito a ajuda dele pra atacar os alvos aqui, cara. Eu quero que ele ataque o Sanse. Eu quero que ele ataque o Sanse. Cadê? Alvo de guerra. Coordenação de guerra. Boa. Eu preciso que ele ataque um exército do Sanse. Qualquer um. Ou um território dele. Preciso que ele ataque um território pra me ajudar. Agora é o seguinte. Surgiu uma rebelião de turbantes aqui, ó. Só pra me atrapalhar esse negócio aqui, hein. Não! Não! Ah, mano. Ah, vai te fuder, cara. Aê, voltei aqui. Só que aconteceu uma coisa um pouquinho diferente. Olha isso aqui.
O exército do Yuan Shu não veio na minha direção dessa vez. O do Yuan Shu foi pra cá e o do outro cara veio pra cá. Será que consigo lutar com ele? Aê! Vamos lutar contra esse exército aqui do Yuan Shu. Vamos acabar com ele aqui depois. Ele tá do outro lado do rio, mano. Ele tá ferrado, esse maluco. Aê, vamos lá. Vamos dar aquela salpicada no maluco ali. Tacar o nosso... Deixa eu ver meu nível. Sei, o nível do cara é... Eu vou duelar, vai. Vamos duelar com o campeão deles. Não, Yan Baihu não vai duelar, não. Tá dando uma travadinha zoada aqui, mano. Boa, já derrubei. Nossa, ele me derrubou do cavalo, safado. O som deu uma bugada aqui. Mas já tá voltando ao normal já. Vamos lá. Boa, consegui tacar veneno em todo mundo aqui. Corre pra cá. Não vou duelar com ninguém. Cadê minha cavalaria? Vem pra cá. Nossa, o veneno tá acabando com os malucos aqui, cara. Tá morrendo todo mundo. A saraivada de veneno vai derrubando os carinhas. Ah lá, morreu um. O veneno come a vida dos malucos aos poucos. Vamos esperar minha saraivada retornar. Vou ficar desse lado aqui. Esse duelo vai ser limpo, né? Toma, só apanha, trouxa. Mais armadura, evasão, pra não apanhar. O bom é não perder vida. Vamos correr pra lá. Pra cá. Eu vou tentar mirar no meio ali. Não vou duelar, cara. Para de me chamar pra duelo, porra. Chatão, maluco. Vamos mirar ali. Ele vai me bater. Ele não vai me deixar castar. Vamos lá. Foi. Vou matar ele na porrada, já que o jogo não quer me deixar... fazer as coisas, beleza. Meu irmão, vou duelar contigo, vai. Chato pra caramba, cara. Toda hora pedindo duelo. Vai tomar duelo, então, na fuça. Vamos charjar com o cavalo aqui. Ah, o meu irmão tá no... O meu irmão tá fora do cavalo aqui. Vou ter que mandar alguém resgatar ele. Opa, recua. Recua, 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 recua. Luta aqui. Luta aqui no meio. Flechada tá voando aqui. Boa, Yan Baihu venceu o duelo. Não, cara, não charge o lanceiro não, velho. Ai, muito burro. Eu devia ter tirado a parada de grupo aqui. O cara chargeou o lanceiro, maluco. Loucura total isso aqui. Eu tô ganhando só com... só com generais aqui, né? Nossa senhora, cara! Tá dando uma travada ferrada que não é normal aqui. Vai embora todo mundo pra lá. Sai, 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 sai. Luta aqui. Vou botar eles três pra lutar aqui. Melhor coisa que eu faço. Mata todo mundo aqui.
Não, cavalo, pelo amor de Deus, cara. Vai embora. O que vocês estão fazendo aqui? Vamos dar um dano em área aqui. Pronto. Persegue esse maluco aqui. Agora monta os cavalos pra cá. Agora a gente consegue pegar os caras aqui. Esses espadachins aqui vão morrer tudo. GG, conseguimos. Caramba. Vou dizer que não foi tão ruim assim a luta, né? Eu nem precisei do meu exército principal. Só usei os cavalinhos e acabei com eles. Vou atirar nesse cara aqui. Vou matar essas milícias de Ji aqui. Atira no cara. Não atirou. Caramba, que zoado. Pensei que tinha atirado. Beleza, enquanto isso a gente vai acabando com os caras aqui. Toma. Vou usar skill aqui pra recuperar a vida. Cura 1k de HP. Enquanto isso... Sério que não tá matando? Cara, eu odeio isso. Toda vez que o cara trava em uma unidade, ele para de andar e ele não mata o inimigo. Aê, matou. Termina de finalizar os malucos aqui. Farmar um XP bolado aqui. Beleza, parece que acabou. Que isso? Espadada na cabeça? Beleza, todo mundo apanhou. Esse cara tem um soldadinho. Esse cara é lendário. Ele tem um porco de pedra. É meu. Esse cara aqui eu vou soltar. Vai embora. Eu vou pegar espólio porque eu gastei pra andar. Seguinte. O Yuan Shu vai ter que descer aqui pra lutar comigo. Agora ele vai ter que vir aqui, né? Renda de povoado pilhado quando presente. Tudo isso aqui é bom. Resistência à fadiga também é útil. Eu posso atacar ele de novo aqui e finalizar o exército dele. Vamos lá. Vitória incontestável. A cabecinha dele deu uma bugada. Mais espólio? Reposição? Vou pegar espólio. Bandido é bom pegar espólio, galera. Que a gente consegue ganhar... Ó, dá pra atacar o Yuan Shu. Tudo num turno só, maluco. Deixa eu ver aqui. É como eu tô pegando espólio, eu tô conseguindo andar mais, né? Cara, vamos acabar com ele. Eu não quero perder unidade. Aí, vamos lá. Eu arrumei o pessoal aqui pra atacar logo de cara. É, de surpresa, né? Vamos lá. Pausa. Não, ninguém quer duelar comigo. Vamos atacar. Todo mundo aqui. Esses caras aqui. A gente manda pra cá pra interceptar a cavalaria inimiga. A nossa cavalaria vem pra cá. Yan Bai Hu. Eu vou controlar pessoalmente, então vamos lá. Vamos mirar aqui no meio. Toma. Já pegou num líder deles ali. Vamos mirar nos cavalos. Tá matando os caras aqui. Esse cara aqui tá fudido. Cavalaria tá dando a volta aqui. Tá funcionando aqui.
Esse cara aqui tá... Boa. Duelo não vai rolar. Vamos derrotar o Yuan Shu pra gente levar ele embora com a gente. E o Anshu tá puto porque a gente matou um aliado dele, né? O cara tá boladão. Agora ele melhorou aqui. Melhorou da raiva dele aqui. Vamos mandar os dois generais aqui pra cima. Ele vai cair. Ele fugiu, mas ele não caiu. Droga. Vamos ir pra cima dele, que ele tem muita vida. Se a gente não matar ele, ele vai fugir da gente. Vamos lá, vamos pegar. Vai tomar, Yuan Shu. Lep. Flap. Aê. GG, maluco. A Blitzkrieg. Blitzkrieg dos bandidos. Ele se feriu e foi embora. Droga. Ah, conseguimos um auxiliar. Olha só. Olha, cara, eu gostaria de ter esse cara no meu exército. Energia, intimidação. Esse personagem se recusa a aderir. Faz o seguinte, eu vou te liberar. Se eu pegar ele de novo em combate, ele vai ser meu. Então eu vou liberar ele. Eu vou liberar ele. Se eu conseguir recrutar ele de novo mais pra frente, ele entra pro meu exército. Eu tô em cima do território de outra pessoa, né? É meio zoado isso. Eu tô no território do Liu Bei, cara. Eu vou vazar daqui. Não, vou ficar aqui. Vou ficar aqui mesmo. Que se dane o território do Liu Bei, tô nem aí. O Sansei foi pro outro lado do rio. Esse turbante amarelo aqui tá me atrapalhando. Se eu mirar por aqui. Beleza, ela passa por aqui, a personagem. Ótimo. Eu acho que eu vou fazer uma emboscada aqui, cara. Vamos ficar oculto aqui. Talvez a gente consiga emboscar alguém no caminho. Aqui nessa cidade aqui, eu vou ser obrigado a dar upgrade. Pra ter muralha, né? O povoado ficar protegido do Yuan Shu que vai me atacar. Isso aqui, renda de comércio, é bom pra caramba porque tem um porto. Só por causa disso. Senão eu estaria fazendo outra coisa aqui. Vamos lá. Povoado agora tem muralha aqui também. E a melhor coisa que eu posso fazer é dar upgrade nos povoados. Vamos tá pegando aqui manutenção de infantaria com lança. Porque eu definitivamente não quero ter problema. Eu não quero pegar os lanceiros mais pesados do jogo e ter problema em manter eles depois, né? A gente tem sempre problema com economia jogando de bandido. Porque eles têm muita manutenção de comitiva e salário alto. Dos cargos deles, né? Aí é foda. Vamos ver aqui um negócio. Eu sou respeitado agora. O pessoal não me odeia. Liu Bei, eu não quero tretar com você por enquanto. Vamos fazer um pacto de não agressão. Tem como tirar um dinheirinho seu? Você tem filha? Porra, você não tem filho. O cara não tem filho, mano, pra eu poder casar. Deixa eu ver. Solicitar um pagamento seu aí. Pronto. Ele odeia Yuan Shu. Eu também.
Então a gente tá tranquilo agora. Chamar pra coalizão não vai aceitar, mas tá tudo bem agora. Vamos lá. Emboscada bem sucedida. Esse cara se fudeu. Esse cara aqui, ó. Se fufu, galera. Esse cara se ferrou, maluco. Veio pra cima dos bandidos aqui, tomou no rabo. Deixa eu ver a batalha, como é que vai ser. Eu vou só auto-resolver. Se eu pegar esse especialista, 0% de chance de ser capturado, né? É foda. Chance de fuga dele. Toma, trouxa. Meu exército é muito melhor que o seu, otário. Ele fugiu, né? Deixa eu ver. Renda, espólio, reposição. Vou pegar a renda. Eles estão se exaurindo de forças porque eles estão lutando contra os bandidos. Contrato de mercenário contra Yuan Shao. Yuan Shao tá muito longe de mim. Como é que eu vou honrar esse contrato de mercenário, meu amigo? Depois. Personagem ferido. Pera aí, o personagem do meu exército? Deixa eu ver. O Liu Bei, ele meio que ocupou minha província por algum motivo ali. Ele tá só de passagem, mas talvez seja porque eu desonrei o território dele também, né? Que eu passei pelo território dele. Vamos vir pra cá? Aqui parece ser mais tranquilo. Se esse cara descer pra cá, eu defendo a minha província. Se não, eu só continuo atropelando ele aqui. Esse maluco veio cá pra cima. Ele não consegue tomar nada meu. Aqui é outros 500. Eu acho que eu consigo tomar esse território aqui. O meu antigo porto. Derrota acirrada? Maluco. Vamos lutar uma batalha noturna. Deixa eu ver aqui. Esse porto é meu. Não tem essa. Esse porto vai ser meu. Ele já era meu antes. Ou eu mato de fome? Eu vou acabar. Vamos tomar esse porto agora. Vamos lá. Eu consigo peitar o outro exército dele se ele vier pra cima. Aí, vamos lá. Vamos pegar esses cavalos aqui. Como é que a gente vai entrar lá, cara? Agora eu tô pensando aqui, galera. Eu vou manter esses caras aqui longe. Eu vou fazer o seguinte aqui. Vamos pra cá. Eu não quero ser dizimado por eles naquela muralha de lanças que tem do outro lado lá. Enquanto eles estão atirando em mim aqui, deixa eu vir pra cá pra cima. Eu vou pegar esses personagens aqui. Eu vou dar a volta. Acho que eu vou vir com os cavalos também. Com os cavalos seria uma boa ideia. Eu vou tomar aquele outro lado ali. Eu vou fazer o básico, né? Que é a gente tomar o território deles por ponto, né? Tem muito arqueiro aqui dentro, cara. Entrar aqui vai ser difícil. Olha essa muralha. Olha essas barricadas. Vai ser foda entrar ali, mas vamos lá. Deixa eu acelerar um pouquinho. Dá aquela aceleradinha. A gente entra, toma aqui o território. Vamos tomar esse lado aqui. Enquanto isso, a gente tá avançando aqui. Tomou aqui.
Vamos tomar a cidade. Enquanto isso, dá a volta aqui. Vamos enganando os malucos aqui, né? Boa, tomamos aqui. O problema é isso, cara. Flechada que os caras vão tacando na gente no processo é foda, dolorido. Vão vindo pra cá. Vão vir pra cá pra cima. Eu quero pegar os arqueiros deles lá no meio, sem defesa. Eu acho que eu consigo. Boa, a gente dizimou os caras aqui com os arqueiros. Boa. Conseguimos chegar. Ainda não vou ativar isso aqui. Espera um pouco, que eu já ativei, mas agora já era. Vamos mandar os caras aqui pra dentro. Recua pra cá. Os lanceiros chegaram aqui. Recua. A gente até conseguiu tomar aqui, mas tem que recuar agora. Vem pra cá. Pra essa rua aqui. Vem pra cá, pra dentro. Enquanto isso, a gente taca fogo na cidade, mano. Bandido é foda, galera. Vou dizer um negócio pra vocês. Bandido, tu não brinca com bandido. Em Total War Three Kingdoms. Os caras tacam fogo na tua cidade. Vamos vir por cima aqui com os cavalos. Dá aquele charge federal aqui. Nossos lanceiros tomaram. O charge dos caras foi bem mais ferrado que o nosso, não foi? Beleza. Vai ter volta, maluco. Ganhamos aqui o primeiro charge aqui. Boa, botamos pra correr. Vamos pra cá aos pouquinhos. Será que os crossbows não acertam ninguém aqui? Acho que aqui acerta agora. Deixa eu ver se dá pra chargear aqui. Aê, pegamos os caras pelas costas aqui. Recua pra não morrer. Recua, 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 recua. Tá funcionando aqui. Tamo super... Olha isso, cara. O tanto de flechada caindo aqui. Tiro de supressão. Os balestreiros de repetição fazem isso, né? É essa a utilidade máxima deles é o tiro de supressão. Faz a infantaria inimiga tomar flechada pra não conseguir andar. Boa. Quem tá me atacando aqui? Sou eu mesmo dando flechada em mim? Vamos vir pra cá. Boa, conseguimos. Cara, eu vou dizer um negócio pra vocês. Se a gente não tivesse feito uma estratégia boa aqui com os balestreiros aqui... Olha o cara atacando aqui.
Sai daqui, mano. Vai embora. GG, galera. Conseguimos. Eu não vou espoliar. Eu vou ocupar. É meu. Vamos lá. Conseguimos acabar aqui com metade do... da força agora do... do Sanse na nossa região aqui. Agora eles vão ter que vir pra cima da gente aqui. Esse exército merda. Esse exército merda. Esse exército merda. A gente recuperou o que era nosso. E até o Sanse agora ficou bem mais fácil agora pra acabar com ele. Dano de projétil da comitiva tem que aumentar, né? Pronto. Vamos pegar isso aqui. Depois vamos pegar dilúvio sufocante. Caramba, a gente ganha muita coisa boa, né? Depois eu vou... deixa eu ver aqui. Permite posicionamento de guerrilha. Step. Não, eu vou fazer isso aqui. Eu vou vir pra cá, pra cá, pra cá, pra cá, pra cá, pra cá. Esse daqui de ignorar floresta não é bom, não. Porque a gente não tem infantaria. A gente é... ranged com ele. Deixa eu ver. Acho que arma de cerco seria interessante pra enfrentar o Sanse, não é? Uns trabucos. Uns dois trabucos ou três? Acho que três trabucos tá ótimo. Pronto. Três trabucos agora, a gente vai acabar com os caras. É três trabucos, já acaba a guerra. Três trabucadas, já acabou o forró. Brincadeira. Três trabucos, já acabou a guerra. Seguinte, cara. Esses lanceiros são tão bons, esses lanceiros criminosos aqui, que eu não queria trocá-los. Mas eu vou ter que trocar. Vou ter que pegar esse lanceiro com escudo aqui. Depois eu libero o outro, aí eu boto ele aqui. Mas por enquanto eu vou ter que usar. Tribo de Yue. Ou eu vou ter que pegar, sabe o quê? Milícia da Virtude. Que é a dos turbantes amarelos. São melhores do que as tribos de Yue. Acho que eu vou fazer isso. Esse daqui tem resistência e tudo, mas eu quero lanceiro com dano. Pra matar cavalo. É o que eu quero. Deixa eu ver se tem como fazer mais um trade aqui, alguma coisa. Não, não tem não. Vamos passar o turno. Esses fodidos vão ver só. Olha só. Lubu quer um contrato de mercenário. Lubu. Eu não vou conseguir matar o Mateng. Ele tá muito longe, Lubu. Olha só, o bandido fez... a bandida fez coalizão. Parece que ela conseguiu um partidão pra ela ali. Aqui eu tô com a ordem pública preocupante por conta da renda de criminalidade. Eu acho que eu vou tentar melhorar a ordem pública. Deixa eu ver. Acho que eu vou tentar fazer isso aqui. Barraca de alimentos. A questão da renda de criminalidade diminui a ordem pública também. A gente tem que ver o que a gente faz aqui, ó. Barraca de alimento também. Renda de criminalidade. Meu irmão. Vamos fazer acampamento. Não, não tem o que fazer aqui. Deixa eu ver espionagem. Eu não tenho ninguém que eu possa mandar pra espionar, não. O idiota do cara foi lá pra cima. Eu vou rezar pra que ele não me encha a porra do saco. Vamos vir pra cá. Yanbai Hu, esse território é meu. Vamos lá. Eu tô tendo problemas de logística, né? Por causa do clima. Mas acontece. Depois que a gente tomar a cidade do cara aqui, não vai ter mais problema. O foda é ele tomar a minha cidade aqui, né? Eu vou ficar muito puto. O Liu Bei tá em guerra com ele, Liu Bei. Porra, Liu Bei. Você é minha muralha aqui contra aquele cara ali. Faça a coisa certa aí. Faça algo, Liu Bei. O negócio é o seguinte, esse cara aqui é muito fraco pra tomar esse porto aqui. Ele não consegue. Mas qualquer um dos dois que eu derrotar aqui vai dar problema, eu acho. Esse aqui tem infantaria forte. Esse aqui tem infantaria fraca. Eu vou vir aqui. Correu, cuzão. Trouxa. Beleza, correu de mim então. Tá bom. Correu de mim. Correu de mim. Como é que tá aqui, meu aliado? Esse aqui vai atacar o Sanse. Ih, maluco. Pera aí. Ih, doido. Ah, não. Eu tô com o mapa torto. Eu sou muito burro. Esse aqui não me ajuda por quê?
Esse aqui tá marcado pra atacar quem? Sanse. E o Liu... Ué. E o Liu Yao? O Liu Yao também vai atacar o Sanse ou ele desistiu? Mano. O Liu Yao não ajuda a gente, cara. O Liu Yao é muito... Muito mão de ro... Muito... Ruim de roda, cara. Eu vou ter que mirar em outro. Vou ter que, sei lá, mirar em outro pra ele atacar. Ele é muito escroto. Vou mirar aqui no ducado do maluco aqui. Vou mirar nesse exército aqui, ó. Pronto, nesse povoado aqui, nesse maluco aqui. O cara não ataca, velho. Fica só olhando. Aqui na corte tá tudo de boa, né? Por que que eu tô demorando tanto a upar de nível, vai? 120 de 150, eu tô quase lá. Olha só, mano. Liu Bei tá... Caramba, Liu Bei entrou em guerra com um monte de gente, cara. Personagem ferido. Pô, não é possível. Teve uma treta entre meus dois amigos e eles se feriram aqui. Beleza, o inverno aqui acabou. Eu acho que dá pra gente acabar com... Dá pra gente acabar com esse maluco aqui. Sem um general. Correu de novo, velho. Que isso, cara? Ah! Filho da mãe! Desgraçado! Como que eu não consigo chegar nele? Vamos vir aqui. Vou ter que vir aqui em cima desse merda aqui, cara. É outro, cara, que eu vou ter que vir pra cima, cara. Os caras me trollando, velho, nas logísticas aqui, cara. O jogo me prejudicando na logística é complicado o jogo. Aqui em linha, eu acho que eu vou querer um upgrade aqui de renda. Nessa província aqui, é a única coisa boa que eles podem me dar. Enquanto isso, vamos continuar aqui, mano. O jogo... Tomara que eu consiga emboscar o cara. Olha isso, cara. Estoque contaminado. É uma sabotagem atrás da outra, cara. Hansui foi destruído? Caramba! Hansui é um cara de lá de cima. Do território de lá de cima, próximo das montanhas. Deve ter sido o Lubu que acabou com ele. Aê! É o seu fim, Wanshu. Adeus. Cruzou meu caminho pela última vez, seu merda. Será que consegui capturar alguém? Ah lá, conseguiu o selo. Olha. Eu não vou matar você porque eu quero te capturar, irmão. O Wanshu eu vou matar. O Wanshu, olha as armas dele. Espada Celeste e Príncipe de Ébano. Eu vou matar. Eu vou matar ele porque... Tá me dando muito problema. Ele é rival desse cara aqui? Vou matar ele. Morre. Eu vou poupar esse maluco aqui porque eu quero recrutar ele. Esse outro aqui eu vou matar porque eu quero esse guarda-costas. Pronto. Eu vou pegar agora renda, né? Adeus, Wanshu. Cruzou meu caminho pela última vez. Ganhei. Olha o selo imperial, cara. Meu amigo, vamos equipar aqui logo. Esse cara aqui tá ferido, mas ele vai ficar bem. Eu não vou mais poder usar arco com o meu personagem, né? Prestígio pra toda a facção. Deixa eu ver aqui. Toda a facção renda de indústria? Caguei, mano. Deixa eu ver. O cavalo dele é mil vezes melhor. É você, meu ébano, é tudo de bom. Deixa eu equipar o cavalo do meu outro personagem aqui no próximo turno, né? Eu vou equipar na comitiva desse cara aqui. Esse maluco aqui que dá evasão e instinto. No exército da mulher aqui, eu vou colocar a espada do Wanshu aqui. Pronto. É você, meu ébano. É tudo de bom. O nome do cavalo é ébano, galera. Vamos pegar esse galinho aqui, que dá replenish. Ninguém me atacou aqui. Rivais.
Vamos lá. Esse cara não me atacou, não. Vou acabar contigo. Filho de uma... Eu desisto. Eu desisto. Eu vou atrás do exército aqui, do maluco aqui, mano. Que inferno, cara. Deixa eu ver aqui. Mais produção de comida. Não sei se eu dou upgrade em produção de comida. Não consigo chegar no cara, velho. Eu vou dar upgrade em produção de comida nessa província aqui. Aqui em Xindu. Aqui é venda de comida, cara. Deixa eu ver como é que tá aqui. Renda, bruta, campesinato. Olha, por enquanto eu vou deixar do jeito que tá. Fica de boa aí, mano. Será que consigo trocar aqui o meu... os meus lanceiros? Vamos lá. Vamos botar aqui o Milícia da Virtude, que é... os caras lá dos turbantes. Deixa eu ver se eu consigo trocar aqui o meu... o meu escudeiro fica, né? Deixa eu ver se consigo trocar o bandoleiro por espadachim. Putz, eu até consigo, mas não vale a pena. Até consigo, mas por enquanto não vale a pena. Aqui na corte a gente upou de nível. Mestre de armas. Ninguém gosta desse cara aqui. Mas não tem problema, não. Deixa eu ver aqui um negócio. Mais produção de comida toda a facção. Isso é ruim. Eu vou colocar ele como... putz, não tem como colocar ele como administrador de nada. Tá, eu vou botar ele como mestre de armas, vai. Pra não ter problema com ele. Pera, esse cara gosta de mim? Esse cara já gosta de mim. Então eu não vou colocar ele em nada, não. Beleza, eu vou guardar cargo pra família, né? Pros filhos do meu irmão, esse tipo de coisa. Vamos lá. Aham. Olha só os caras tretando lá, mano. Beleza, todo mundo aqui tá... tinha uma emboscada da... de uma mulher bem aqui que falhou. Desgaste do meu exército principal por causa de alimento, né? Eu não sei o que fazer, galera. Com esse desgaste aqui por causa de alimento, tá? Esse desgaste tá acontecendo... esse desgaste tá acontecendo porque eu fiquei com a logística ferrada. Eu posso até lutar com aquele cara ali. A ordem pública aqui nessa província aqui vai estourar eventualmente. Forças inimigas locais. Eu não sei o que fazer aqui pra melhorar a ordem pública aqui. Será que eu deveria tirar um pouco de grana? Com certeza é coisa de inimigo aqui, cara. Bom, eu não tenho escolha. Eu vou atacar aqui. Vou ter que atacar esse exército. Atacando esse exército e derrotando esse exército aqui do Sal Sal, eu consigo me recuperar do desgaste. Eu só preciso tomar muito cuidado. Eu preciso tomar muito cuidado. Vamos lá. Vamos lá. Vamos lá. Vamos rápido. Eu vou fazer aquele ciclo violento, né? De tirar a vida dos malucos na marra com a habilidade aqui do personagem. Danificar eles com veneno e tudo. Que é a melhor coisa que a gente faz nesse começo aqui. Vamos lá. Tem que pegar lá. Acertou uns ali, né? Acertou uns carinha. O Chuchu, que é aquele cara lá, é extremamente forte. Se ele chegar na nossa infantaria e der a martelada, morre todo mundo. Beleza, os caras estão morrendo pro veneno aqui. Eles acharam que eu fosse ir pra cima. Tudo trouxa. O veneno pegou em todo mundo, cara. Isso que é engraçado que a gente conseguiu fazer. A gente conseguiu fazer o veneno pegar em todos eles. Vamos lá, vamos esperar voltar aqui o veneno rapidinho. Vamos
Vai ser a queima-roupa agora, vamos lá. Vamos mirar nos cavalos deles, que são as unidades mais fortes. Vai ser a queima-roupa, maluco. Perfeito. Recua, tá morrendo tudo aqui. Corre pra lá com a cavalaria. Já botamos um pra recuar. Já vai recuar dois crossbows, provavelmente, aqui. A gente vai conseguir fazer isso. Deixa eu ver aqui um negócio. Fica aqui no monte. Fica ali. O Yuan Yu é o Pablo Marçal. Ele fica em cima da colina ali, levando as pessoas pra morte. Deixa eu ver aqui. Cavalaria de tigres e leopardos são extremamente poderosas. Eu não quero lutar com eles. Eu não quero lutar contra eles de jeito nenhum. É a cavalaria mais ignorante. Eu já tive problemas contra eles numa campanha que eu tava jogando de xixi. E eu tive problemas com o Sal Sal por conta dessa cavalaria de tigre e leopardo. Justamente eles. Vamos meter flechada ali. Beleza, pegou aqui. Deu bastante dano. A próxima saraivada não pode... não pode perder... como é que eu posso dizer? Não pode ser fraca. Ela tem que acertar os caras certinho. Senão não vale a pena. Se não, a gente tá ferrado. Parece que eles tomaram pouquíssimo dano, né? Eles estão com veneno aqui. Mas, é, foi ruim. A próxima saraivada tem que pegar esse bolo de infantarias aqui. Que é o que eu vou tentar fazer. A Lady Bian é fraca. Cara, já pensou que eu consigo capturar a mulher do Sal Sal e casar com ela? Só pra humilhar o cara ainda? Eu vou tentar fazer isso. Vamos lá, vai pegar aqui. Perfeito, consegui. Essa última saraivada foi feliz. Ela pegou em todos os três aqui. E tá matando os mais fraquinhos, que era o objetivo mais primário. Não tem mais saraivada, galera. Acabou. Agora eu tô à mercê da batalha. Eu tô à mercê do quão bem eu vou jogar essa batalha agora. Talvez eu consiga ir pra cima dos cavalos deles e dar dano. Mas eu vou apanhar. Unidade de elite vai me trucidar. Acho que eu vou até ficar aqui atrás com os arqueiros. Pra não ter que enfrentar os caras ali. Eu vou fazer o seguinte, eu vou vir junto. Eu vou juntar todo mundo aqui. O Yan Bai Hu e o outro cara pra atacar aqueles lanceiros fraquinhos ali. Tá todo mundo com fadiga no exército inimigo, porque a gente fez eles caminharem até a gente. Opa! Opa, não. Volta, volta. Vamos deixar eles atirando ali. Dando uns pipoquinhos de flecha. Vamos matar os balestreiros. Pegar eles aqui na porrada. Pronto, agora pega a cavalaria. Sai, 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 sai. Yan Bai Hu tá morrendo, velho. Aconteceu o que eu achava que ia acontecer com o Yan Bai Hu. Os caras tiraram metade da vida dele com as unidades nojentas deles ali. Essa cavalaria é foda, cara.
Ainda bem que eu me preparei aqui. Eles bufaram uma habilidade chamada Devoção. Que deu pra eles um dano insano. Boa, pegamos aqui todo mundo aqui. Não vai sobrar mais ninguém aqui na linha de frente aqui. Ah, mano, derrubou o cara do cavalo. Eu sempre fico puto com isso, velho. Nossos vanguardeiros ficam caindo do cavalo, que nem um... Ah, o Yan Baihu caiu também. Vamos mandar nossos cavalos pra cá, pra cima da Lady Bian. Ou não? Vem pra cá. Vamos vir pra cá agora. Lady Bian vai morrer, galera. Caralho, acertei meus amiguinhos. A Lady Bian já era. Chargeamos aqui atrás. A mulher do Sal Sal já era. Já era, ela vai cair e vai morrer. Ou ela cai do cavalo. Ah. Conseguimos aqui. Conseguimos acabar com ela aqui. Mata os lanceiros aqui. Não vou aceitar duelo com você. Aceitar duelo com aquele cara vai ser ruim. Então, a gente tá ferrado se aceitar duelo com aquele maluco ali. Vamos atacar todo mundo aqui. Só que eu recuo um pouquinho aqui. Deixa eu ver se o Yan Baihu dá conta. Ele tá bufado com o negócio da terra aqui. Esse cara não vai morrer, não. Nossa, eu vou te falar um negócio, mano. Tem uns caras. Vamos vir atrás do Chuchu aqui. Se ele der um porradão no chão, ele mata todo mundo. Esse é o meu medo lutando contra ele. Ele tem um ataque que é literalmente um porradão no chão. Vai, Yan Baihu. No chão tu vence, cara. Acho que a gente ganhou aqui. Conseguimos, galera. Derrubamos o Chuchu. Caramba, velho. Cara. Vou dizer um negócio pra vocês. Essa batalha poderia ter se saído muito ruim. Muito mal se a gente tivesse feito ela de qualquer jeito ali. Se a gente tivesse tentado peitar os caras, o Chuchu, os generais, os comandantes iam quebrar a gente na porrada. A Lady Bian é fraca, mas ela é elite, né? Lendária. Será que a gente pega o Wan Lang aqui? Boa. Ótimo. Vitória heróica. Morra. Caraca. Aê. Wan Lang não vai querer nos servir. Lady Bian, eu não vou matá-la. Ela é mulher do Sal Sal, pelo amor de Deus, vai lá. Esse cara aqui, vou liberar também. Eu vou pegar os espólios que eu tô com zero. Agora é o seguinte. Se eu vier pra cá, eu tô fudido. Eu tô ferrado de qualquer jeito, não tô? Eu vou voltar pra casa. É o que eu vou fazer. Esse exército aqui não vai dar conta de ocupar aquele exército, aquela região ali, porque a gente tá sem espólio pra andar. A gente só não consegue andar mais. Aqui, o que que eu faço aqui? Administração, taxa de pesquisa, forjas militares, oficina privada, estalagem, mercadão. Vou fazer lojista, vai. Renda de comércio tem que ser pesada aqui. Por que que esse lugar vai revoltar? Eu definitivamente não preciso de uma revolta aqui.
Se eu isentar de imposto, não adianta. Eles vão revoltar de qualquer jeito. Então que se dane, que se exploda. Forças locais, reserva. É população, né? Que tá fazendo isso, né? This is not my problem. Vamos vir pra cá. Pronto. Bom, é o seguinte. Deixa eu ver o que a gente pode pesquisar aqui. Se eu puder pegar mais um guarda-lanceiro, eu tô feito. Deixa eu ver aqui. Não, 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 não. Eu queria ter mais um guarda-lanceiro. Tendo mais um guarda-lanceiro, eu poderia... Infantaria de lança, menos manutenção. Isso aqui é bom. Vou pegar cavalaria, vai. Já tenho, droga. Agora que eu tô vendo, eu já tenho. Eu já tenho muita coisa, cara. Não. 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 Olha! Vamos fazer o seguinte. Vamos pegar essa cavalaria aqui. Essa cavalaria saqueadora. Que é a que eu vou precisar. Galera, é o seguinte. Eu vou encerrar por aqui. No próximo vídeo a gente vai estar destruindo o desgraçado do Yuan Shu. Ou causando um estrago na terra dele a ponto dele ter que descer. E eu não sei como que eu vou resolver isso aqui não, cara. Como que eu vou resolver isso aqui? Como que eu vou resolver esse negócio aqui da estrutura logística aqui? Vamos terminar a obra aqui. Forças militares aqui. Renda... Acho que paiol aumenta a capacidade, né? Ajuda. Tem alguma parada aqui que a gente faz que ajuda os bandoleiros quando eles estão na pista, né? Deixa eu ver. Acho que eu vou fazer isso aqui. Forjas militares pra gente ter mais suporte durante a... Durante a nossa tentativa de se mover aqui pelo território aqui. Eu só tô... Ah, aqui, ó. Estoque contaminado. Suprimento do povoado. É por isso que tá tendo treta aqui, revolta, né? Sabotagem de alguém. Bom, vou encerrar por aqui. No próximo turno a gente lida com Sal Sal e os malditos aqui. Fui!